eu decidi comprar o livro, não só para mim, mas para as pessoas que eu amo, que foram importantes e que são importantes na minha vida. O livro, ele simplifica o que as pessoas não conseguem interpretar na Bíblia. É um livro vivo, mas lido em oração. Representou uma transformação na minha vida. Ágape, o meu livro de cabeceira e de todas as horas.